Muito bom dia, caros amigos. Com essa natureza bela, vamos começar o segundo dia de pesca. Eu vou descer aqui na porta do rancho, ver se eu pego os peixinhos ali. À noite tem pego uns lambaris gigantes ali. Curimba tá devagar, só um ponto tá saindo. A gente vai tentar aqui hoje, depois a gente volta pros curimba. Vamos comigo, pessoal. Pessoal, vamos ver se tem peixe. Vamos ver se tem peixe, pessoal. Aqui à noite os lambari moem, mas moem mesmo, só a bitela desse tamanho, não menor, 20 centímetros. O pessoal tá devagar, tem que aguardar um pouquinho desse jeito dos peixinhos aí. O lambari, pelo jeito, não tá aqui. O lambrizão. Pessoal, os lambari somem de dia. Não sei para onde que eles vão. E à noite aqui é um fuzuê só de lambrizão, mas pega cada bruto. Só que de dia, ó. Joguei trato, joguei, eles somem, eles desaparecem. Eu não acho eles lugar nenhum. Enquanto não escurece totalmente, eles não pegam. Tanto lambari que pega aqui à noite e agora não pega. Os lambari gigantes. Eu vou atravessar do outro lado lá e vou tentar pescar o curimba de novo. O cara achou outro lá, ó. Ó. Que a pontinha de ilha lá tá feio o negócio.
Mais um lá. Ó, mais um curimbão lá, que bonito, ó. Olha que bonita. Tem uma cobra vindo na minha direção. Eu tô interessado em pegar peixe, não é cobra não. Olha lá, vem vindo, ó. Ó. Vem nadando, vem cortando água. Dá uma burbada na cabeça dela. Ali, ali que belezinha. Ó, ainda tô mostrando. Ah, vai voltar pro meio do rio? Vem cá, danadinha. Vem cá. Olha lá, agora vai sair lá em cima. Ó, ó. Cortando água ali, ó. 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 Olha lá, chegou no barranco. A mistura no meio da folha acabou. Pessoal, ação, ação. Pessoal, viu eu, brado da viola. Vou ficar pra cá agora.
chupa, chupa. É, pessoal, ele tá numa ilha no meio do rio, lá tem bastante ação. Diferente daqui, aqui tá devagarinho, viu? Muito devagar. Mas nós vamos levar muito pra ver se amanhã encosta. Ação aqui, galera. Mais um curimbo, ó. Mais um curimbo, ó. Véi, mata pau hoje. Limbo bonito. Limbo bonito de novo. Lá tá tendo bastante ação. Pessoal, recolhi os equipamentos. Tem que atravessar do outro lado embora pro rancho. Muito fraco de ação. Batemos pra cima, pra baixo aí, ó. Peguei um curimba só. Não mexe. Só o ponto que o seu Carlos tá lá que saiu o peixe. Pra lá não saiu, nem pra baixo, nem aqui, nem onde o Ercílio tá lá também, acho que não pegou. É um negócio impressionante. Assisti, pelejei, troquei isca, troquei massa. Quem sabe amanhã melhora. Agora nós vamos passar lá do outro lado, mas a pescaria ainda não acabou não. Eu vou pescar aqui os lambrizão de pesa mais de um quilo pra vocês verem. Pessoal, nós estamos na pescaria de lambari à noite. Ó, ali, que tamanho de lambari, ó. E o trem tá moendo. Ó aqui, ó, dentro do balde, ó. Ó, ó. Torcido, tirar uma baitela lá, ó. Ô, bichão, ó. Olha aqui, ó. Tá danado. Eu já pesquei só um pedacinho de ordem de tarde. Olha os brutos.
Eu falo pra vocês que lá no lado de Furno, o lambari chega 18 centímetros, aqui dá 20, ó. Ó, esse aqui, eu falo que lá farta um pouquinho pra um quilo, esse aqui passa de 1,5 kg, ó. Ó o tamanho, ó. 1,5 kg o lambari desse, ó. Aqui, ó, sem brincadeira. Meu palmo é 22 centímetros, lambari dá 20, ó. 20 centímetros lambari. Ó. Aqui, galera, olha só. O rancho não é só pescar, não, ó. Peixinho frito que tá saindo aqui. Da hora, ó. Quer ver? Que é turmada boa, hein? Ó. Olha aqui. Coisa mais chique, ó. Peixinho frito. Negado só na degustação, ó. Ah, ei, seu cara. É a coisa boa, ó. Pega os curimba, limpa, frita e dá jeito nele. Na hora. Não é? Deixa pra outro dia, não. É carne fresca mesmo. Ah, comer. Trem de doido. Olha aqui que beleza, galera. É isso aí, ó. Não, quando eu fiz. Ó. Bom, mas bom, né? Curimbinho dessas águas de rio de pedra aí é um sabor diferente, né? Muito bom. É diferenciado. É muito bom. É isso aí, galera. Ó, vamos comer peixe.